Bem-vindos a mais um vídeo Clash Royale. Eu sou o Vitor Morezano, galera. E hoje estamos aqui hoje com de novo a carta cemitério, tá? Molizane de novo cemitério, galera. Tive muitos pedidos para usar o cemitério com a fúria, tá? Muitos pedidos mesmo no comentário para usar o cemitério com a Tufúria. Então vamos testar, vamos ver o que acontece, tá? E vocês me devem estar se perguntando que porra de rosto é esse, Molizane? Realmente, tá meio feio, tá? Olha só isso, olha isso aqui e isso aqui, tá? Eu tô fazendo um tratamento no rosto a laser, então, tipo, queimou todo o meu rosto hoje. Eles estão tirando todas as cicatrizes do meu rosto, pra ficar, tipo, o rosto liso, entendeu? Eu tô fazendo isso aí, era uma coisa que eu queria faz tempo, desde de adolescente, porque eu tive muita espinha como adolescente e ficou umas marcas de espinha em todo o meu rosto, né? Buraquinhos pequenos. Então, eu tô fazendo esse tratamento e hoje eu fiz o laser e olha só como é que tá. Mas isso aí vai sair, sei lá, durante uma semana ou talvez 3 ou 4 dias. Que me falaram, e vamos ver, sem mais delongas, já expliquei pra vocês, então vamos lá. Fúria, cemitério, cavaleiro, é o mesmo deck, tá? Só que eu tirei o Zap e coloquei a Fúria no lugar. Galera, não sei se vai dar certo isso, tá? É muito elixir, a gente vai ter que espelhar o cemitério, depois usar a Fúria, é uma coisa aí que demanda muito elixir mesmo, mas... Vamos lá, né? Vamos ver no que dá. E vamos para a partida ao vivo no desafio. Por que no desafio? Já expliquei para vocês, mas às vezes um pessoal ainda comenta no comentário: pô, só joga desafio? Não, porque desafio são as cartas todas alinhadas, todas em níveis, em nível de igual para igual. Quer dizer que então se ganhar com o deck realmente funciona, tá? Não tem desvantagem, não tem vantagem, é de igual para igual, beleza? Então vamos lá. Beleza, galera? Achou aqui contra um japonês, claro. Claro, não sei. Na verdade, não sei se é japonês, não sei se é chinês, não sei se é coreano, porque eu não entendo de kanji. Mas... kanji, né? Mas... beleza. Saímos aí com o cemitério, espelho. Precisamos da fúria pra gente testar essa coisa, tá? Precisamos da fúria pra gente testar isso. Vamos lá. Fornalha aqui pra counterar ali. Tá. Tá, beleza. Nosso Mega Servo atraiu ali até o corredor, isso é bom. Nós vamos dar conta também do Mega Servo dele. E vamos esperar o Elixir encher agora, porque agora nós vamos começar o que a gente precisa. Que é agora, beleza. Cemitério aqui, espelhou o cemitério, beleza. Espelhamos o cemitério, precisamos da fúria. Fúria. Beleza. Eu acho que a gente vai levar aquela torre, galera. Uou. É disso que eu tô falando, galera. É disso que eu tô falando. Quase três coroas. Beleza. Isso foi muito bom, cara. Isso foi muito bom mesmo, tá? Eu acho extremamente que o cemitério, eu acho que vai ser nerfado. Porque é uma carta muito OP. É uma carta muito OP. Pelo que eu estou vendo, é uma puta carta OP, galera. Porque não tem o que falar mesmo dessa carta. Porque... Ela é muito forte. Mesmo assim, galera, a gente espelhando e também colocando ali, como eu posso falar pra vocês, 13 de Elixir, né? Junto com a Fúria, espelhando e tudo mais. Se o cara counterar isso tudo, vai dar um problema pra você, tá? Vai dar um problema, tipo, muito grande. Vamos colocar os mineiros, cemitério e vamos colocar a Fúria junto, tá? Vamos colocar essa Fúria junto e vamos ver no que vai dar. Espero que dê certo. Vamos colocar o tronco também para acabar com tudo. Beleza. 1.405 da torre dele, do rei, né? Então, vamos colocar isso aqui, essa fornalha para dar um... ele tem foguete! Puf! Beleza. Isso não é bom. Mas vamos tentar fazer isso aqui. Que é o que a gente precisa. Vamos colocar o cemitério. Vamos tentar agora também espelhar o cemitério. Espelha o cemitério, por favor. Beleza. Ele colocou tudo ali para tentar counterar o cemitério. Eu não vou colocar fúria. Vou colocar fúria. Mas acho que foi muito tarde. Foi muito tarde pra fúria. Tá, beleza. Não conseguimos ainda.
Mas aos poucos a gente consegue. Ou não desviou esse corredor. Não desviou esse corredor. É isso mesmo? Tá. Vamos colocar de novo nosso cemitério, nosso mineiro. E vamos ver no que vai dar, galera. Vamos ver no que vai dar. Vamos colocar essa fúria. Vamos colocar também esse tronco. Ai, quase, galera. Quase. 500. 500. Somente 400 agora. Somente 400, tá? Só isso que a gente precisa ganhar desse cara. Beleza. Cemitério. Cemitério, por favor. Cemitério, por favor. Beleza. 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 Fúria, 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 fúria. Beleza. Tronco, tronco, tronco. Ele vai levar, ele vai levar. Puta que pariu. Quase, quase, quase conseguimos acabar com esse cara só atacando ali depois a Torre do Rei, cara. Isso foi tremendo. Tá, se a gente atacasse a outra torre dele, nós ganhamos. Mas a gente tava fazendo um teste, tentando dar três coroas depois de derrubar uma coroa. Isso foi legal, porque talvez se a gente colocasse o zap no lugar do tronco, pode dar bom. Então vamos tentar, porque o zap pode acabar ali com o exército esqueleto do cara, certo? Então vamos ver no que vai dar, beleza? Vamos lá, vamos pra batalha, já perdemos bastante aí. Eu tava testando alguns decks também. É isso que dá. Testar deck é foda. Mas ainda bem que tem um desafio para nós testarmos tudo isso. E vamos lá. Vamos lá, vamos colocar essa fornalha aqui. Beleza. Tá. Vou colocar esse mineiro para acabar com essa princesa, porque essa princesa vai dar trabalho pra gente. Beleza, ele colocou os goblins, isso é bom, isso é muito bom. Porque ele gastou esses goblins. Os goblins são um ótimo counter pro cemitério também, galera. Se vocês não sabem, mas é um ótimo counter. Beleza, ele gastou bastante lixo ali. Tá, eu já vou espelhar esse cemitério. Eu vou ver no que vai dar. Vamos acabar com esse cara, vamos acabar com esse cara. Beleza, ele colocou a princesa. Isso vai dar muito bom, galera. Isso vai dar muito bom. Fúria, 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 fúria. Beleza, beleza. Isso vai dar bom, isso vai dar bom. Nós vamos acabar com a torre dele. Vamos acabar com a torre dele. Beleza, acabamos com a torre dele. Isso é muito bom, isso é muito bom. Isso é muito bom. Beleza. Beleza. Tá. Ok. Vamos colocar agora essa fornalha, que com certeza ele tá com uma vantagem imensa de elixir contra a gente. Vamos colocar a fornalha, cavaleiro, pra acabar ali com esse corredor, claro. Por favor, acabe com o corredor. Beleza. Beleza. Isso vai dar bom. Vamos tentar de novo dar três coroas. Tá. Vamos esperar pelo menos depois dos 30 segundos, depois de um minuto que dobra o elixir, porque é o que a gente precisa, velho. Tá, com certeza ele vai atacar o mineiro, eu sabia disso. Mas não tem problema, nosso Mega Servo vai dar conta, beleza, deu conta. E tá, vamos matar essa princesa aqui com o mineiro. Bum, beleza, beleza. Tudo indo sob controle, nós precisamos... Não posso gastar nada aqui, na verdade. Vamos gastar esse zap, porque eu preciso aqui da fornalha. Eu preciso urgentemente da fornalha, do cavaleiro. Beleza, dobro de elixir, dobro de elixir. É agora que a gente deve começar a nossa matança, certo? É agora que a gente deve começar a nossa matança. Vamos esperar agora o nosso elixir encher e vamos colocar o nosso mineiro. Ele colocou... Vamos esperar essa mini peca, beleza, esperamos mini peca, agora vai, galera, beleza, vai dar muito bom, galera, isso vai dar muito bom, beleza, espera, uou, vamos colocar esse choque aqui, beleza, vamos colocar também isso, que é a fúria, tá, quase, galera, quase. Tá. Ele tem Ordem de Servos. Cara, a Ordem de Servos é um puta counter pra isso tudo. É um puta counter mesmo. Tá, vamos colocar esse mineiro aqui pra acabar com essa princesa. Meu, nós precisamos muito tentar dar três coroas nisso tudo, tá? Nós precisamos muito urgentemente. Tá, vamos colocar esse mineiro aqui. Vamos colocar essa fornalha aqui também. Vamos colocar o Mega Servo. Porque ele não pode levar a nossa torre, certo? Tá, beleza. Eu vou colocar o cavaleiro aqui. Vamos na tranquilidade. Porque ele tá ligeiro agora. Ele tá bem ligeiro. Vamos colocar isso. Isso. Beleza. Fúria. Tá, ele tem essa horda de servos que vai complicar, velho. Vai complicar muito isso. Vai complicar, tipo, demais. Tá?
demais mesmo. Vamos colocar aqui nosso cavaleiro, beleza, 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 beleza. Vamos colocar o Mega Servo. Uou, uou, vamos colocar esse choque, beleza, beleza. Temos o combo na mão de novo, ele vai ficar esperto, cara. Ele vai ficar muito esperto se eu quiser fazer isso tudo de novo. Vamos colocar aqui então o cemitério desse lado e vamos de time novo, vamos espelhar esse cemitério e vamos colocar agora a fúria. Fúria, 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 fúria. Beleza, beleza. Três coroas, galera. É isso que eu tô falando. É disso que eu estou falando, galera. É disso que eu estou falando. É disso que eu estou falando, galera. Tô falando pra vocês. Meu, até funciona cemitério com fúria. Mas você gasta muito elixir. Se o cara counterar isso com apenas 5 de elixir, ou que seja, tá? Uma valquíria não vai aguentar tudo isso. Uma Valkyrie não vai aguentar tudo isso, com certeza, acho que... porque ela é muito lenta. Talvez o cemitério leve a Valkyrie. Mas, por exemplo, uma Horde de Servos é 5 de Elixir, ele countera tudo. Então, é perigoso fazer isso. Eu não recomendo fúria com cemitério, tá? Não recomendo. Porque o cara pode ter altamente a chance de acabar com você com 5 de elixir apenas. E você gastou 13. É embaçado, é embaçado. Então, é melhor você ficar ali, ou dando mais, espelhar o cemitério, tranquilo, mas sem fúria. Sem fúria, eu acho que é uma boa. Porque senão você vai gastar muito elixir, galera. Mas tentem, vai. Tentem, eu sei que vocês são teimosos. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like aí, que fica bastante feliz. Sério, deixa o like, cara. Deixa o like, que é muito importante isso. É muito importante mesmo. Se inscreva no canal, caso ainda você não seja inscrito. E valeu!